Estadual da Serra de Ouro Branco apresenta a cada passo uma surpresa nova pra gente. Estamos no outro ponto. Só que o Rafael mais uma vez me enrolou. Falou que a caminhada era pequenininha e a gente andou muito. Deu pra dar uma andada boa, não deu, Toledo? No meio das pedras, né? Que é um caminho mais, um pouco mais agressivo, né? Eu vi, a gente veio nas pedras, depois um pouco na água, aí sai, volta para as laterais aqui, para as margens, mas valeu a pena, porque chegamos aqui num lugar mágico. Parece que houve uma explosão por aqui, né? Sim, parece que as pedras, né, são bem apontadas para uma direção só. É bem interessante a formação, né? São pedras de todos os tamanhos. Tem muitas soltas, outras presas, como essa aqui, ó. E chega aqui, abre-se uma visão maravilhosa. Como é que chama esse córrego? É o Córrego do Colônia. Ele nasce aqui no parque também? Nasce também dentro do parque. Aquele córrego que a gente teve há pouco tempo agora, né? Ia para o Rio Gualacho, para o Rio Doce. E esse córrego aqui já vai para o Rio São Francisco. É muito doido isso, né? Então... A gente está pertinho do outro córrego, no mesmo parque. Só que esse aqui é de outra vertente. De outra bacia. A natureza é realmente fantástica. A gente está no mesmo parque. O outro córrego está aqui pertinho. Só que ele vai para o Rio Doce e deságua lá no Espírito Santo. Já essas águas aqui vão para o São Francisco, vão cortando ali o Nordeste até desaguarem no oceano entre Alagoas e Sergipe. É muito bonito isso. Muito bonito. A gente vê que uma distância pouca de um córrego para o outro vai desaguar em locais totalmente diferentes, né? Totalmente oposto. É igual a vida da gente, né, Rafael? Quando a gente escolhe um caminho, às vezes, numa viradinha que você dá, muda a sua vida toda. Com certeza. O rio é a mesma coisa. Uma virada, às vezes, muda totalmente o seu trajeto. Porque o São Francisco, lá na nascente, em vez dele virar para a esquerda, ele virasse para a direita, ele ia para o sul e não para o nordeste. É muito interessante isso, né, Toledo? É muito bacana. Então aqui, gente, pedras e árvores muito interessantes. Que elas ficam aqui, a gente tem a noção que elas estão grudadas na pedra. Na pedra. A gente vê que é muito pouca terra, né? Muita canela de ema, característica total de área mais de cerrado. E tem árvores grandes, como uma que eu vi aqui atrás, ó, que ela se firma ali praticamente na pedra com o mínimo de terra. É mais um milagre, né, da natureza. O córrego vem, desce aqui nesse paredão e aí abre esse visual incrível. Como é que chama essa cachoeira? A cachoeira mesmo, Toledo, a gente não tem um nome específico dela, não. É mais é o córrego mesmo que a gente denomina como Córrego do Colônia. Vamos dar um nome, então? Vamos. Porque aqui me lembrou muito aqueles filmes que aparecem os dinossauros, uns bichos diferentes. Vamos sim. Vamos colocar aqui Cachoeira Duelo Perdido? Beleza, tá batizado então. Só a gente registrar agora. Então aqui, ó, você passou desse lugar aqui, você chega num lugar mágico que pode fantasiar e imaginar tudo que quiser. Beleza assim? Bom demais, Toledo. Fechado. Então tá ótimo, ó. A Cachoeira do Duelo Perdido, batizada agora pela Aviação Cipó, nesse lugar mágico. E agora só falta esperar o pôr do sol. Vamos esperar o pôr do sol pra gente ir pro ponto mais alto, né, aqui do parque, Toledo, que chega a 1.510 metros de altitude, onde de lá a gente vai ter uma vista maravilhosa de mais coisas. Mais bonita do que essa aqui? Eu duvido. É meio difícil, né? Diferente, essa, né? É linda, né? Maravilhosa. Vamos curtir aqui mais um pouquinho o nosso elo perdido. Em instantes, um pôr do sol inesquecível pra você. O restaurante Mesa Mis é a melhor opção para quem busca unir um espaço agradável com a moderna culinária contemporânea, de tendência francesa. Localizada no bairro de Lourdes, o restaurante tem lugar para 140 pessoas em seus dois salões, com toda a infraestrutura para eventos corporativos e particulares. Tudo com privacidade, segurança, conforto e excelência. O restaurante Mesa Mis fica na rua Rio de Janeiro, 1973, no bairro Lourdes, em BH, e funciona de segunda a segunda. Eu já estive aqui na Serra de Ouro Branco há uns 5 anos, mas fiz outro percurso, não esse que a gente sai de Lavras Novas em Ouro Preto, mas o que sai lá do Hotel Fazenda Pé do Morro. Foi uma aventura muito interessante. Em vez de carro, nós viemos a pé. Naquela época eu estava um pouco mais novo e a Aviação Cipó ainda não gravava em alta resolução. Está tudo diferente, mas vale a pena lembrar.
vamos rever um trechinho desse programa maravilhoso que fizemos aqui. E logo em seguida, voltamos para este inédito que estamos gravando agora. Tudo bem, João Paulo? Tudo tranquilo. A gente está vendo aqui a serra bonita, imponente. Ela é muito importante para a cidade, né? Sem dúvida nenhuma, Toledo. Como eu te disse, o motivo principal da existência do município de Ouro Branco. Né? Por quê? Pelo fato de ter sido um dos primeiros lugares das Minas Gerais que eles encontraram ouro. Né? O povoamento se iniciou devido à descoberta do ouro na região. Minutos de caminhada, gente, na Serra de Ouro Branco, a gente já tem um visual aqui muito bonito. Essa parte aqui da frente, que dá para ver a cidade, e essa mata pertence ao parque? Sim, o parque começa logo aqui embaixo aqui, ali ao lado onde vocês estavam, na fazenda Pé do Morro, né? E segue pegando a mata em toda a sua extensão aqui, até lá ao fundo, lá onde a gente vê ao fundo lá. Muito bonito, gente! E é só o começo do programa, hein? Imagina o que vem lá em cima, né? Por aí. Vamos continuar andando então, que tem um dia inteiro de emoções aí, belas imagens para vocês. Aqui é uma das trilhas originais do Caminho dos Tropeiros. Essa escada aqui foi feita à mão? Isso aqui foi através, né, do tempo, pelo tempo sulcado na rocha. Com a passagem dos tropeiros. E olha que sorte da aviação se pode. Vem um tropeiro moderno aí, vem um senhor aqui, né? Com a mula dele, subindo, para mostrar o que os tropeiros faziam no Círculo do Ouro. Só tá bom? A estrada tá boa? Olha aí, gente. Que cena maravilhosa. Que sorte que a aviação se pode dar. Deus ajuda. Perfeito. A gente demais. Que maravilha. Ela falando sobre o caminho dos tropeiros. O caminho dos tropeiros. E eis que vem uma mula com o seu tropeiro aí. Aqui, Toledo, do lado direito, a gente pode ver até alguns remanescentes do século XVIII. Ainda muros de pedra, né? E até canaleta de água aqui. Canaleta, né? Então a engenharia colonial aí, que ajudou a desbravar Minas Gerais. A aviação Cipó vai conferindo e te mostrando. Ô, gente, olha só, eu vou esticar a mão aqui, ó. Isso aqui tudo era uma pedra só, que ia daqui até aí na frente. E eles fizeram esse buraco na pedra, curiosidade de Minas. E o visual vai ficando cada vez mais bonito. Bora. A receita de hoje vai ser aqui no Cida Gomes Ateliê Culinário. Tudo bem? Tá bom, Toledo? Tranquilo. E você com endereço novo? Endereço novo, agora aqui no bairro Nova Floresta, um espaço novo, totalmente planejado, pensado para dar mais conforto para os alunos, mais aconchego também. E quem quiser fazer um curso bom de culinária é só vir aqui. Então, vem para cá porque a gente aqui preza muita qualidade, a praticidade, a gente gosta de ensinar receitas práticas, boas para todo mundo reproduzir em casa depois, vem para cá. Tranquilo, e a gente já fez uma receita com a Cida há 2 semanas, estamos aqui de novo. Não é reprise não, né, Cida? Não. Hoje a receita ainda é mais gostosa e inédita. O que você preparou pra gente? Hoje a gente vai fazer um manjar branco com coco queimado, também naquela linha de praticidade e gostosura. Rapidinho e delicioso. Isso mesmo. Essa a gente vai usar, outro dia a gente gravou, nem usamos fogão, né? Hoje a gente vai usar um pouquinho o fogão, vai pra geladeira fazer aquele manjar maravilhoso. Vai ficar bom demais. Oh, sim. E nós vamos usar os produtos Itambé. Sim, vamos usar hoje o creme de leite Itambé e o leite condensado Itambé.
A gente já mostrou na semana retrasada essa novidade da Itambé, que é o Abre Fácil. Facilita demais, né? Muito, muito mais prático, mais ágil, né? Só que eu vou abrir a lata só depois que a gente contar os ingredientes. Combinado? Combinadíssimo. Anote aí o que você precisa para fazer esse doce de hoje da Aviação Cipó. Uma lata de creme de leite Itambé. Uma lata de leite condensado Itambé. Uma xícara de chá de leite de coco. Uma xícara de água. Duas xícaras de chá de açúcar. 100 gramas de coco ralado. Um sachê de gelatina sem sabor. Aviação Cipó Cidadania. Oferecimento Recivil. Registrando nosso futuro. A pergunta do Cipó Cidadania hoje é muito importante para você que tá para ter um bebê. Olha só. Meu filho vai nascer. Dá para fazer o registro na própria maternidade? Então, Felipe, é possível fazer o registro na própria maternidade? É sim, Toledo. Na realidade, isso já era um projeto do governo federal de que da pessoa, do pai ali, poder fazer o registro de nascimento do seu filho diretamente na maternidade. Para quê? Para combater o chamado subregistro, ou seja, aqueles nascimentos em que as crianças não são registradas. Minas Gerais tem um dos menores índices. Exatamente. Minas Gerais já apresentava um bom índice, que era 0,39% apenas das crianças com menos de 10 anos não eram registradas. E como que o pai deve fazer? Na própria maternidade ele já pede para ter a certidão? Exatamente, Toledo. A própria maternidade já vai ter algumas instruções orientando o pai como proceder. Ali na maternidade também vai ter o que a gente chama de um posto avançado do cartório dentro da maternidade. Ou seja, o pai vai se dirigir àquele posto avançado, vai ter um funcionário que é do cartório. Ele vai atender o pai, vai exigir os documentos que são exigidos pela lei, o pai vai apresentar esses documentos, automaticamente aquele funcionário do cartório vai fazer o quê? Vai encaminhar esses dados para o cartório vai receber esses dados, tudo isso através de um certificado digital, ou seja, essas informações partem de uma fonte segura e também vão ser recebidas do outro lado ali no cartório, seguramente também. Lá, o oficial do cartório, o funcionário, vai fazer o registro, devolve esses elementos do registro para a maternidade, que vai imprimir a certidão, selar e entregar para o pai. Mas todo esse procedimento, Toledo, só para esclarecer, dura aproximadamente 15 minutos. É muito rápido, né? Agiliza todo o processo. Agora uma pergunta, são todas as maternidades que já têm esse sistema? Nem todas. Aqui em Minas Gerais, dentre maternidades e hospitais, 21 já funcionam nessa sistemática. Aqui em Belo Horizonte, Toledo, a gente tem 8 maternidades que já funcionam dessa forma. A ideia deve ser expandir isso até que todas possam ter um sistema tão avançado. Exatamente. A intenção é exatamente essa. Após o nascimento, a criança ali já ser registrada. Então tá ótimo. Muito obrigado, Felipe. E aí mais um esclarecimento importante. É possível, sim, fazer a certidão de nascimento na própria maternidade.